Bom, galera, o Alexandre vai explicar para vocês um pouquinho o que foi feito no carro. É, a gente acabou de passar eles aqui no dinamômetro. O carro veio aqui para a gente fazer a suspensão traseira, trocamos o amortecedor, colocamos no impacto, colocamos uma bomba elétrica que estava cortando de alta, fizemos acertos, escalamos válvula, fizemos um check-up geral no carro. Uhum. E agora estamos aqui no dinamômetro passando. O carro só tem uma Weber 44, tem um coletor. O comando a gente não sabe o que tem, porque já veio o carro montado de outro lugar, né? E demos duas passadas, que deu 156 cavalos. Ah, galera, é uma preparação bem básica, que vocês me perguntam sempre aí no canal, uma receitinha. Isso aí, ó, Weber 44, uma suspensãozinha melhor. Essa aqui você compra já vem pronto, né, Alexandre? Você chega e põe, né? Já, veio, os amortecedores vêm tudo pronto, impacto, as motos. É, então, essa que tá falando aqui, essa suspensão, você compra e ele já vem pronto. Aí foi dado um totalzinho na traseira, que o carro chegou aqui, tava um pouquinho... Na verdade, o carro chegou, tava assim, ó. A frente tava mais baixa. E aí foi feito isso. Aí, enquanto eles estavam fazendo aqui, o Júlio tá lá embaixo, tá tirando a sonda. O Júlio vai explicar pra vocês agora um pouquinho por que que eles põem a sonda lá pra... quando vai passar no dinamômetro, ou até é bom ter no carro sempre pra você ver sempre o acerto do carro, o ponto tudo certinho. Explica aí, Júlio. É, na verdade isso aqui é o wideband nosso, né? Tem, uhum. Né? A gente faz o teste no carro lá, né? Em todos os carros, né? A gente manda soldar a porca da sonda, vai lá, coloca a sonda, aí a gente acerta. Aí, galera, essa parte aqui, ó, ela vai lá no escapamento lá. Isso mesmo. Ela vê se tá gordo, se tá magro. Pra deixar no ideal, né? O CO2 ideal que a gente quer. A queima do oxigênio dele aí. Então é isso aí. Então, mais um passadinho aí, acertadinho. Então, demorou? Faz pouco tempo que ele tá com o carro. Aí ele já comprou e já trouxe aqui pra oficina do Nunes pra fazer o que tem que ser feito. O carro, quando ele pegou, ele tava com o saldo 9.2. Pode ver que é um carro muito, muito zero. Antes que vocês perguntem a cor, essa cor é marrom araucária, marrom terra, marrom metálico, interior do carro.